preciso me esconder. A gente vai pra baixo e pra direita. É, vamos lá, vamos se encontrar. O nome desse jogo aqui é Brains.io. Ai, ó, mano, tem muita gente, velho. É isso que é o bom pra sobreviver, ó. Entra aí, entra aí. Isso, você entrou no... Meu Deus, mas eu fiquei no negócio. Então fica aí, Caneda. Aí é o sonho de consumo da galera. Mas e eu não sei se o cara vai ser zumbi. Relaxa. Relaxa então, né, mano? Eu só tô com medo. Nossa, e se o bicho nasce com a gente, coisa? Não nasceu, ninguém virou zumbi. Aí, perfeito. Agora é só segurar, ó. Você empurra pro lado e empurra pra cá, ó, pra eles não tirarem a boba. E galera, é o seguinte: conforme você vai acumulando pontos, você pode comprar aí. Você tem uma pílula e ela te dá 75 de chance de você não virar zumbi no começo. Você pode comprar esses tacos que te ajudam a empurrar os zumbis e etc. Ah, enfim, é pra isso que serve o taco. Meu Deus! Agora eles vão vir aqui. Empurra pra baixo essa... Isso, ele foi bom. Então, conforme a gente vai fazendo ponto, a gente vai ganhando velocidade também. E sobrevivemos 1.100 pontos. Ó, agora o esquema, Caneda. Eu vou falar o que você compra. Primeira coisa é a pílula pra você não virar zumbi, beleza? Você nunca vira daí, né? É, a chance é bem menor. Vamos agora pro canto inferior esquerdo, beleza? Esquerdo, esquerdo. Vamos dar uma mudada. E se a gente escondesse na moitinha, mano? Mas eu tenho medo. Onde que é, mano? Eu tô no canto inferior esquerdo. Nossa. Entra aqui e você vai ter que empurrar aquela abóbora aqui que tá do meu lado ali em cima. Eu vou empurrar uma pra cá, ó. Mas pra quê? O que vai mudar na vida do ser humano isso? Ai, mudou muita coisa aí, ó. Mudou o trajeto. Agora a gente forma um poderoso L aqui e vamos segurar, mano. Cagar agora. Meu Deus, hein? Meu Deus, me segura, nossa, me coelho, segura. Não, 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 coelho. Eu vou não, só coelho, pro não, ladinho, não, tô não, só não, pro coelho. Ladinho. Ai, meu Deus, coelho. Ai, meu Deus, vai coelho, empurrando não, pro... Deixa. Não, aperta nossa, pra não, esquerda, deixa. Caneda, só aperta nossa, pra esquerda. Me esmagando, nossa, tá esmagando, nossa, tá me esmagando. Não! Nossa, mano, eu não acredito. Coelho, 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 agora canto superior esquerdo, vai. Vamos com esse cara aqui de cabelinho branco, que ele parece que, mano... Agora nossa, a gente joga essas duas caixas aí pro canto. Sai daí, Caneda. Fica atrás de mim me empurrando aqui, mano. Ó, já começa treinando aqui, ó. Mano, eu vou tomar o café. Meu Deus, meu Deus. Nossa! Vai tentar do outro lado, mas ali é tranquilo. Ali não vai ter muito problema, não, não, só mas tem igual, que... igual, igual, igual. Ai, meu Deus! Morreu tudo! Coelho. Ai, que cara cuzão, mano. Que cara ruim. Ele só tinha um objetivo. Era cuidar uma porta. E ele não conseguiu fazer direito esse merda. O cara deixou o zumbi empurrar a caixa, mano. A gente tá fazendo a proteção aqui, ó. A gente tá fazendo a proteção. Coelho, isso aqui entra aqui, entra aqui, entra aqui. Não, é aqui, Caneda. Vem aqui, vem aqui. Nossa, não sei se consigo. Ó, o cara vai empurrar a caixa pra cá e a gente vai se virar aqui. Queria entrar aqui, ó, queria passar por aqui, ó. Não, não destrói minha vida, não. Pronto, formamos a proteção, ó. Ah, não, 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 coelho, não, não, não. Não, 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 não. Fuck, fuck. Entendeu, ah! Olé? Meu Deus, você viu isso aí, você viu isso aí. Eu vi. Ai, ai, caralho, ai, caralho. Você ainda tá vivo? Ai, tô, agora morri. Ó, eu entrei no rank, ó. Tô com 1.500 já. Cara, tão bugando, meu Deus. Oh, saiam daqui, filhos da puta. Me prenderam. Nossa, o zumbi fez o show ali. Ô, eu queria arrumar um lar, tem espaço pra mais um aí, de repente. Tenta entrar aqui, mano. Ah, mas eu sou o vírgula aqui, ó. Cada um com seus nomes, né, mano? Nossa, nossa, nossa. Nossa, nossa, nossa. Nossa, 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 nossa. Nossa, nossa. Por quê? Ai, eu só nasço com os caras ruins, mano. Eu nasço com os caras que viram bicho. Ô, Caneda, me ajuda aqui. Empurra a geladeira ali mais pra baixo. Ah, agora eu virei o zumbi ajudante, então. Não, não, ajuda aqui, Caneda. Não come a gente, por favor, não! Nossa, cara, tu é um filho da puta mesmo, mano. Eu não tenho cérebro, eu sou um zumbi. Você acha que eu vou te escutar? Não, beleza. Não. Tô pistola, mano. Liga na mágica. Engraçado, você estragou minha cena. Deve ter estragado minha vitória. Parabéns, agora pelo menos pede o like, né, já que você me sujou. Tamo junto, um abraço, mano, coelho, tchau, até o próximo. E comenta se vocês querem o Godenote. Deixa Note. O like aqui e se inscrever no canal do Controle 2, sério. A gente é muito legal. Ai, coelho, mano, não sai o negócio aqui, velho.